Visão de Mercado com Rogério Cabral. Oferecimento: Casa Sol, a sua casa. Alves Hotel, sinta-se em casa. E Alves Buffet, prazer em servir. Colégio Cristo Rei, ensino de qualidade faz diferença. Mercosystem, o melhor sistema para a sua empresa. Porte, uniformes corporativos. Olá a todos que assistem ao programa Visão de Mercado. Eu tenho ao meu lado o consultor empresarial e diretor da Casa Sol, Daniel Alonso. Daniel, hoje o que se busca é profissionalizar o negócio. Qual que é a importância dessa profissionalização, essencialmente no campo agrícola? Olá, Dilson. Olá a todos que estão nos assistindo. É um prazer muito grande estar aqui participando do programa Visão de Mercado. E para falar, Adilson, de um tema bastante importante, que é a profissionalização do agronegócio. Tendo em vista que o Brasil tem sim uma vocação para o agronegócio, primeiro pela imensidão de nossas terras, né? Nós temos esse privilégio, ou seja, nós somos um dos maiores países do mundo e com muita terra fértil, né? E aqui, como diziam os nossos pais, tudo que se planta dá. Agora, evidentemente que nós precisamos levar ao agronegócio, né, levar aos campos o conceito empresarial. É aí que entra a qualificação, né, desde qualificação de gestão, né, inovação, tecnologia, ou seja, nós precisamos formar profissionais para este tão importante negócio que é a nossa agricultura, que é a nossa produção, melhor dizendo, né, de hortaliças, de frutas, de vegetais, e também a produção de carne de boi, carne de ovelha, né, carne de porco, carne de frango, de peixe, ou seja, nós temos aqui, além da agricultura, nós temos também a produção de alimentos animais, que é muito grande. E nós precisamos, sim, estar levando esse conceito empresarial, ou seja, o conceito de gestão, que é utilizado, que é aplicado, praticado, melhor dizendo, pelas empresas na área rural e também na produção da carne animal. O que você acredita ser fundamental para ficar antenado a essa evolução de mercado? Bom, como eu disse, evidentemente que o empreendedor do agronegócio tem que fazer a sua parte com os seus investimentos, não só investimentos financeiros, né, mas também investir em formação, em tecnologia, em qualificação profissional. Mas nós também precisamos de políticas públicas, né? Nós precisamos da parte do governo para que as coisas aconteçam. Você veja que hoje nós temos aí um problema sério, né, que são os gargalos nos nossos portos. Nós temos problema sério de escoamento de produção, ou seja, a nossa logística é muito cara. Então nós precisamos sim de políticas públicas que venham de encontro, né, a essa grande oportunidade que nós temos no agronegócio. Além da parte do produtor, é importante que se tenha a contrapartida do governo. Claro que sim. Veja o que aconteceu os primeiros 7 meses deste ano. Nós tivemos o pior desempenho da balança comercial de toda a história. Mas isso não aconteceu com o agronegócio. Por exemplo, o agronegócio foi responsável por 44% de todas as exportações. Ou seja, nós crescemos, esses 7 primeiros meses de 2013, 9,5% comparado ao ano passado, ao mesmo período, que já foi muito bom. Em contrapartida, nós tivemos aí
uma exportação na casa de 58 bilhões e 800 milhões no agronegócio, e em contrapartida nós perdemos 54 bilhões em todos os outros segmentos. Os principais segmentos responsáveis por esse excelente desempenho foi a vegetais como milho, como soja, como a carne e também o açúcar, né, que sempre foi uma vocação nossa a produção de açúcar. Ou seja, o agronegócio tem, de uma certa forma, salvado aí a nossa balança comercial. Ela poderia ter um desempenho muito pior se não fosse, no geral, se não fosse o excelente desempenho do agronegócio. O Visão de Mercado fica por aqui. Você pode ver as nossas reprises aqui mesmo na TV Marília, através de nosso site visãodemercado.com.br e também através do Facebook. O nosso e-mail, contato@visãodemercado.com.br. A todos vocês, uma boa semana! Visão de Mercado com Rogério Cabral. Oferecimento: Casa Sol, a sua casa. Alves Hotel, sinta-se em casa. E Alves Buffet, prazer em servir. Colégio Cristo Rei, ensino de qualidade faz diferença. Mercosystem, o melhor sistema para a sua empresa. Porte, uniformes corporativos.